Torre em Loron, povo, suco no Numogue, posto administrativo, Atubelik, município Ainaru. Obrigado, Tenki, Mores e Nakukun Larang. Mascairinho, linha de distribuição eletricidade, Hamrik Meeting e área Sukune. Barade, comunidade, Mauloko, Maubisi, autoridade local e a Fating Refera reconhece. Problema eletricidade e área Sukune acontece com a Leorona. Tangne, nihusuba parte eletricidade de Timor-Leste, bela soluciona problema, né? Antes, aí até mais sucura, né? Ia composto hosi companheiro Roma Caramal. Nossa nessa hosi sema foi hotel lá. Então ia momento né sira ada malu e depois sanessa. Ia momento né mas o ben hirak né mas hakarak bot né mak dia. Então hoje né ia mai balu anessa ia sukunun moke bot né kata kli hosi betran. Então hoje né ia balu experimento kata tenga ser oferece a nessa na Ihores café, bater né? Comunidade oferece de roto. Oferece de roto, pode agora companhia de tamamai, cair ribela. Companhia de tamamai, ribela. Se a companhia sira, vai ir companhia, mas cair lá. Que sente lá mambo for direita para editar uma carreira. Lá vela sira mais, de ansira uma cair, sira uma cair. Além de nem estrada ligação, você suco refere para a capital municipal Ainaru, né? Beat, dificulta a comunidade ou de lorecira no produto local para o mercado. Setor infraestrutura nessa estrada, eletricidade, bem moço na educação. Agora, você tem a dala nacional, diacona, mas tem a dala ansira nessa nota, comunica vai a Ramalau, né? A uma estrada já não é mais grave, teves. Né? A uma ita dala rumo, ita preocupa turismo, mas é base para turismo, né? Mas saída. Comunicação na estrada, né? Mas saia nessa base para turismo. Liga moço, vai a produto local, se não é mais povo nenhum. Lá para povo, se não é louro, né? Produto local, vai a. Fazem sira mercado né para tu elefante, também de comunicação estrada lá dundia. Também né sira usa de transporte tradicional nessa cura, mas bele transporta sira nessa sansira, vai a mercado para o ensaio mas bele reta nossa. Sukunu Numogue, composto se aldeia Walu, a população mais ou menos riun toloresing, numa kain atus lima resing, e sukune, e a mos fatin turismo natureza ne bebele atrai ema ou de ba visita.